Eu sou a professora Camila Viina e sou a coordenadora do curso de Distúrbios do Sono e Bruxismo na Odontologia da Unileia. Eu sou cirurgiã dentista, sou mestre em estomatologia e fiz residência multiprofissional hospitalar. O curso ele tem como objetivo capacitar o cirurgião dentista para atuar sobre os distúrbios do sono na odontologia. Também tem como objetivo, em relação ao bruxismo, capacitar o dentista para diagnóstico, prevenção e o tratamento dos efeitos que o bruxismo gera aí no sistema estomatognático. Se você é cirurgião dentista, se interessa pelo tema ou já trabalha aí com pacientes com bruxismo, já trabalha em relação aos distúrbios do sono, esse curso é para você. Essa especialização ela foi pensada e planejada e tem disciplinas específicas, como, por exemplo, distúrbios motores do sono, odontologia do sono e disfunção temporomandibular, bruxismo, DTM, dor orofacial e placas, reabilitação de pacientes com bruxismo e também outras disciplinas. Então, com o mercado de trabalho odontológico bastante concorrido, como nós sabemos, essa é a oportunidade ideal para você se capacitar, atender melhor aos seus pacientes e, consequentemente, se destacar nesse mercado de trabalho. A Unileia, ou seja, ela tem uma metodologia própria, na qual o aluno vai ter acesso a materiais, para cada disciplina, ao download desses materiais, inclusive artigos científicos, e também o aluno vai ter acesso a aulas que são gravadas e foram feitas por professores que dominam a temática. A cada disciplina, o aluno ele é acompanhado por um professor especialista no tema em um acompanhamento individual. Tudo isso onde e quando você quiser, sem a necessidade de você se locomover. Com excelente custo-benefício, essa é a oportunidade ideal para você se capacitar e se destacar no mercado de trabalho.